meus amigos e minhas amigas! Vocês estão bem? Comigo que tá tudo chique, bacanizado. Aqui, ó. Palco do momento. É bem na divisa, olha. Jaboticabal e Guariba. Eu vou mostrar pra vocês aqui a balança, conforme pedido aí dos inscritos. Acho que eu não percebi, não sei que sinal que ele fez ali, mas tem que entrar. É, era pra entrar mesmo. É, já estamos quase aí, já estamos nos aproximando de São Paulo, graças a Deus. Ai, olha só, os vitrais já estão saindo ali. Deixa eu até, vou desligar aqui por enquanto, gente, porque tá demoradinho. Ele tava vazio ali, por isso que ele passou. É, de São Paulo que eu digo, de Guarulhos, tá? Porque nós já estamos aqui no estado de São Paulo. Ah, tem alguns, ó, ele tá selecionando ali quem entra na balança e quem não entra. Que a fila aqui fica comprida, gente. Muito comprida. Vamos ver aqui. O Emerson conseguiu ajeitar lá, ele tava, acabou ficando para trás, gente. Até vocês viram ontem que eu nós paramos para pernoitar ali no Frutal e ele acabou ficando em Goiânia, que acabou dando um probleminha lá no cargueiro dele, no rastreador. Aí ele teve que entrar para garagem lá para filial e aí ele tentou alcançar, mas ainda não deu porque ele tá muito pesado. Mas nós vamos nos encontrar agora em Guarulhos, aí na filial. Nós vamos indo. Adiantar um pouquinho aqui. Tentar adiantar, né? Se não for. Esses imprevistos aí que ocorrem. Essas balanças aqui, gente, demorada. Minha, nossa. A vez passada, quando eu mostrei ali pra vocês, passando, foi rapidinho. Mas tem horas que, olha... Vou falar para vocês. Parou? É, deve estar medindo. Ou não cabe mais no pátio, aí fica aqui travando tudo. E a fila fica gigantesca lá para trás. Ai, não é fácil, né? Eu vou aguardar a gente aqui ver se... Anda! Aí eu vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho, tá? Senão vão ficar aqui, olha, tempo esperando! Aqui, gente, liberou um pedacinho. Deixa eu fechar. Mais um pouquinho, porque... O povo teve que erguer na buzina aqui pra poder sair. Poder andar, olha aqui. 300 metros. Não sei o porquê que demora assim. Mostrar pra vocês. Opa! Pra variar, né? Vou virar aqui a câmera, gente. Tá
Então, gente, eu mostrei ali, ó, ele liberou alguns caminhões lá pra trás. E a fila até não tá tão comprida lá atrás por causa disso, porque acabaram liberando alguns. Agora, ele nos passou a informação que balanças móveis, não as fixas, serão pesadas eixo por eixo, parado. Não é mais 5 km por hora. Por isso da demora. Eu achei que é porque eles estavam... Aqui eles sempre medem o cavalo até atrás do baú, na ponta do baú. E só que não é só isso agora. Além de tudo, a pesagem vai ser parada. Olha a demora, gente. Isso atrasa, hein? Tá louco? Nós já estamos o quê aqui? Uns 10, 15 minutinhos parados. Vamos ver se chegou. Não, ainda não. Mais um ainda na nossa frente, fora esse aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que tá o andamento. Ó, acabou de liberar mais um. Lá atrás. Parando a BR, e isso se torna muito perigoso porque é uma descida ali. Então, quem vem lá se tiver no embalo e não tiver muito freio, gente, é um perigo total. Aí eles acabaram liberando aí alguns veículos. Caramba, já pensou um rodotrem aqui? A gente vai demorar 15 minutos uma pesagem? Por caminhão? Não, olha. Eu vou falar pra vocês, viu? É complicado o negócio na estrada, não é fácil, viu? Caminhão de quatro eixos adaptado, somar na nota e mandar embora. Os que estão ficando para trás ali, eles estão liberando. Os que vão para a pista, ficam na pista trancando. Deixa eu desligar isso aqui, gente. Então, agora quando chegar a nossa vez, eu mostro aí para vocês, para não ficar tão cansativo. Quase chegando a nossa vez. Nossa, tem mais um eixo ainda. Brincadeira, né? É lei em cima de lei. Pra quê? Pra andar numas estradas que, olha só, pela misericórdia.
mais parado fazendo favor, pode vir. Vem, pode vir. Vem, vem, vem. Olha aí, segura. Promessa de Deus. Próximo eixo. Então, entenderam? A balança móvel tem que pesar parada, eixo por eixo. Vocês viram o tempo ali que nós perdemos. Aliás, até eu tinha desligado a câmera aí pra vocês, pra não ficar tão cansativo. Então, complicado, né? Nosso Brasilzão aí é complicado. Mas, tá bom. Então, eu queria reportar isso aí pra vocês hoje. E eu vou pedir para vocês para compartilharem os vídeos, deixarem o like aí para ajudar no canal e para se inscrever quem ainda não se inscreveu. Que Deus abençoe a todos e muito obrigada pela companhia. Beijo, beijo. Fiquem com Deus.